Israel Conexão. Hoje a gente está aqui no prédio da Fiocruz, no Rio de Janeiro, para falar sobre um projeto bem interessante. Existe uma bactéria chamada Wolbachia e ela está sendo utilizada para combater a transmissão de doenças como dengue, chikungunya e a zika. A gente vai conversar com a Thaís Ribach, que é bióloga e faz parte dessa equipe, e a gente vai saber também como que a tecnologia está sendo utilizada para combater a doença. Obrigada, Thaís, por essa entrevista. Obrigada por participar com a gente aqui do Conexão. Está no World Mosquito Program. Isso. E existe uma bactéria que é muito maneira, que eu já estou gostando muito dela, que é a Wolbachia. Isso. Explica pra gente um pouquinho como é que é o programa. O programa tem essa finalidade, digamos assim, fazer um serviço maior, que é o de auxiliar nessa questão do controle da transmissão de alguns agravos de importância na saúde pública, com foco maior em dengue, zika e chikungunya, né? Então, existe todo um processo biológico por trás envolvido de inoculação dessa bactéria nos ovos dos mosquitos e que ele vai funcionar, falando de uma maneira simplista, como um inibidor da capacidade desse mosquito de transmitir, de contrair o vírus em questão e a sua capacidade de transmitir esse vírus, né? Então, é tentar auxiliar um pouco na redução desse processo de transmissão e automaticamente na redução dos casos no meio da população. Nós temos armadilhas que coletam as amostras de mosquitos para a gente conseguir monitorar como andam as nossas áreas. Então a gente tem uma equipe de motociclistas, eles trazem as amostras e entram dentro do nosso sistema e eu recebo as informações, quantas coletas foram realizadas e onde as coletas foram realizadas para a gente iniciar todo o processo de monitoramento. A gente tem em toda a nossa área de atuação instaladas cerca de 1.400 BGs sentinelas, que é um tipo de armadilha, dentro da casa dos nossos anfitriões. Semanalmente a gente realiza a coleta em cada bairro nosso de atuação. Elas vêm num saquinho onde tem um mosquito, cada saquinho é identificado com um barcode, com um número único. A gente escaneia, porque a gente tem um aplicativo nos nossos celulares, escaneia e entra dentro do nosso sistema. A partir daí, essa coleta recebe esse número de identificação, vai para a nossa equipe de triagem, que fica lá embaixo, elas identificam os mosquitos, quais são, quantos são, separam os mosquitos que vão para o diagnóstico. Esse número vai com o mosquito até o diagnóstico. No diagnóstico é feita a extração para saber se tem Wolbachia ou não. E é entrado mais uma vez essa resposta no nosso sistema através dessa codificação. No dia, a gente chega a entrar mais de 150 amostras por dia do campo, tá? A gente tem trabalhando com a gente uma equipe de campo de coleta com cerca de 10 pessoas, contando com o pessoal interno e o externo. Então, diariamente, a gente faz o mesmo processo. Cada dia é um conjunto mais ou menos de 15 a 20 áreas que a gente atua e faz todo esse processo de recebimento. E aí eu queria saber como é que é trabalhar com uma solução que não elimina o mosquito, isso é importante dizer, mas que realmente traz uma solução que diminui o número de casos. Eu acho que isso é extremamente importante porque que é uma outra barreira também que, que precisa ser quebrada, que é a barreira do pensamento da extinção. Né? Eu como bióloga falando com um pensamento ecológico aí da situação, porque esse mosquito, essa população de mosquitos, ela já está enraizada de uma determinada forma em meio ao espaço, ao ambiente, que ela já eles já fazem parte, eles estão dentro de um processo de equilíbrio também. Eles já estão interatuantes com outros grupos, com outras espécies, né? Então, acho que hoje em dia, essa ideia de erradicação de uma espécie é muito perigosa, um pouco perigosa esse pensamento. Então, eu acho que tentar encontrar maneiras de você encontrar um equilíbrio entre o que existe e essa tentativa de reduzir os problemas que são causados
por conta de uma adaptação que ele tem naturalmente de conseguir contrair, de ter esse vírus e depois conseguir transmitir, isso eu acho bem interessante, porque a transmissão ela não é feita dentro de um processo, eu quero transmitir um vírus que causa uma doença para alguma pessoa. É um mosquito, isso faz né? parte de um processo de desenvolvimento deles, que eles têm a necessidade de realizar a alimentação sanguínea para continuar o processo de desenvolvimento e manutenção da população. E, como consequência, existe a transmissão desse vírus. Né? Então, encontrar esse equilíbrio eu acho muito, muito legal. Saber o seguinte, a sua profissão hoje meio que pede, meio não, pede totalmente que você use os dados, que você saiba a programação. Isso. Como é que foi a entrada da tecnologia na sua vida? Quando eu estava fazendo o meu doutorado, eu precisei começar a aprender a utilizar algumas ferramentas que envolviam a análise de dados, justamente para poder analisar os dados, né, que foram gerados durante o desenvolvimento do meu trabalho. E foi quando eu tive acesso pela primeira vez a usar essa ferramenta, que é o R, e foi quando eu comecei a aprender um pouco a essa linguagem de programação. Aí vamos falar então dessa ferramenta que é o R, que você já falou. Essa ferramenta é algo que meio que chama bastante atenção, né? Isso. Quando as pessoas sabem que você trabalha usando a ferramenta R. Isso. Por quê? Porque, efetivamente, é diferente de outros programas que você utiliza para realizar análise de dados, sendo análises estatísticas ou para visualização com a produção de gráfico ou mesmo de modelagem matemática, é uma ferramenta que, efetivamente, você tem que programar. Porque algumas ferramentas, você entra com os dados e você já tem uma interface mais amigável aonde você seleciona determinadas análises que você deseja fazer. E no caso do R, não. Do R é uma linguagem de programação. Você tem que escrever como frases, dizendo tudo o que você efetivamente precisa extrair daquela informação e você precisa dessa saída. Apesar de hoje essa questão da análise de dados ser um assunto muito mais conhecido, muito mais falado atualmente, ainda quando você fala em linguagem de programação, sempre vem aquela ideia de realmente uma pessoa, um programador que fica horas e horas fazendo aquilo e que é muito difícil, que é muito complicado, que eu nunca vou conseguir aprender, eu nunca vou saber fazer. Então, ainda é uma coisa assim do, nossa, você faz isso? Nossa, como que você faz? Então, ainda tem isso. Eu achei muito legal também te conhecer. Muito obrigada pela sua entrevista. Obrigada por participar aqui do obrigada Conexão com a gente. Obrigada pela oportunidade. Se você quiser rever essa ou outras entrevistas, basta acessar o nosso Futura P. Obrigada pela sua companhia também, viu? E fica com a gente que a gente vai te contar um montão de coisa legal. Um beijo e até a próxima.